Boa tarde, gente. Salve, salve. Começa mais um programa Miglis. Hoje um pouco mais compacto. A gente tá sem a nossa pequerrucha, a Taizinha, que tá de férias. Bom É um motivo, bom né? motivo. Super. Eu falei pra ela, Taiz, vem pra cá, volta pra TV pra fazer o programa. Ela não quis, gente. Ela não quis. E o tema hoje é Cris. Cris. Não disfarça, não, Fim de tá? ano. Não, estava o celular abrindo aqui para ver as mensagens, bem. Fim de Conectando. ano, fim de ano. Sempre o quê? As velhas promessas que fazemos para começar um ano novo, com vida nova e tudo mais. E não só isso, os rituais de fim de ano. O que que você costuma fazer nesse fim de ano? É o quê? Montar a árvore de Natal? Deixar a meia para o Papai Noel colocar o presentinho? E mais promessas também, né? Eu prometo, como que eu falei agora há pouco para você, É o origami. nunca Nunca mais mais fazer fazer. origami com meu papel de trouxa. É, A gente essa é separou boa. uns memes que a gente vai colocar daqui a pouco aqui no programa, mas é sempre aquela fase que você faz uma avaliação da sua vida. Quem tá aqui? O Jorginho, vem aqui! Jorginho, Vem aqui! Ah, eu vou gente, te ele vem para falar, viu? aparecer. Ele fala toda vez que vai passar aqui para aparecer, e quando ele aparece, a gente chama, ele não vem. E é assim, televisão ao vivo é o dia inteiro aqui, as pessoas passam, todo mundo trabalha junto. Seria legal trazer o Jorginho para contar uma piada hoje Eu aqui. acho. Seria muito legal. Eu Vamos ver se acho. ele vem. Enquanto ele vai lá dando beijinho Ah, pra ele tem gente, umas a gente piadas chama ele. ótimas, né? Ótimas. Nossa Senhora, Engraçadíssimas. bem. Bom, então você pode participar. A Taizinha, que é a nossa super administradora oficial, não está aqui hoje, mas nós estamos ligados aqui. Sim, Tá bom, meu senhor. irmão já está assistindo, tá vendo? Ai, Mas eu que estou aqui escutando. fofurinha! Beijo, Douglas. Beijo, Grazi. Papi, se estiver assistindo também, minha mãe, enfim, todo Posso mundo. mandar um beijo pro Dodi? Ai, Ah, que que fofura! fofurinha! Dodi, um beijo, Dodi. Você é muito pequerrucho. Você muito, é muito. Muito neném. Muito neném, Tá Dodi. ruim? É uma Peraí, gente, fofura. preciso Manda fazer pra uma gente coisa. aquela promessa que você faz sempre, que não consegue cumprir, ou que esse ano vai cumprir, enfim. A gente tava falando de algumas aqui. Ir pra academia. Né? Ah, Então, isso eu afinal, semana que faço. vem eu vou fazer academia pro carnaval, tá tudo igual, né? É, Projeto verão, a gente começa o essa projeto verão promessa no verão, ou seja, nunca vai ser nunca vai ser concretizado. realizada. Essa Pelo menos promessa eu comigo, faço não. todo ano e não cumpro, porque eu tenho pavor de academia. Eu, às vezes, Também. até faço a matrícula, começo uma semana, na segunda semana eu já vou duas vezes, Depois. na terceira apareço uma vez, viro a Por isso que turista. quem descobriu essa fonte de renda de plano semestral e Ah, é anual, um golpe. cara, É um golpe. é o melhor. Eu gosto Para de faturar, a fazer pessoa nem vai, aulas, né? nem vai. Nem vai. Mas fazer musculação para mim é o ó. É Eu o ó. preciso fazer, eu faço pilates. Aí minha professora fala, você precisa fazer musculação, você vai ter problema, não adianta só fazer, tem que fazer. Eu não gosto, odeio. E ó, Mas que a pelo Gabi é menos já faz o determinada, hein? pilates. É. E o Ela é. regime de segunda-feira? Vale para todo ano também, Começa na segunda. Não, Começa na segunda, é a frase, né? Depois das festas de final de ano, porque tem as Agora ceias. Quem que vai esquece, fazer gente. regime, né? Natal, Ano Novo? Vai o Esquece. quê? Ficar fechando a E agora boca? falta o quê? Um mês, né? A gente Eu, tá hoje, no enquanto 22. eu faço jejum intermitente, tenho feito ultimamente, por isso até tô mais magrinha. Como é que eu vou fazer no Natal intermitente? Ah, Você já intermitente. acorda, já tem o Já sei, vou te almoço? dar uma ideia. A minha família costuma comer mais ou menos a 1 da manhã. Isso não Ah, é normal, né? pelo Depois da menos meia-noite. eu acho que você pode No Natal. restringir. Você não precisa ficar um período inteiro sem comer. Restringe, fala, vou comer só peru. É nada, eu vou Não. comer. Colocar uns memes aí, aproveitando essa pegada de fim de ano que a Vamos. gente viu na internet. Tem vários, você pode até mandar pra gente aqui também, a gente Se lê, tiver né? Porque algum. não vai dar pra mostrar. Tá na mão aí, Paulão? Ah! Tinha uva passa em todas as comidas da ceia de Natal. Meu, por que que existe uva passa? Eu achava que era coisa de velho isso. Era Mas coisa. não é coisa de Não velho. é, não é. Todo Não. mundo coloca. Todo mundo não, eu não colocaria. Não Uva colocaria. passa? Gente, Não. eu gosto de uva passa. Às vezes eu Do compro uva panetone. Eu passa gosto, mas e eu como ela não. pura. Pura, Não, pura. nem tanto. Sério, eu É. gosto. Você gosta? Gosto. Mas assim, eu não sou muito fã dessas coisas de misturar doce com Eu salgado. adoro. É. Eu adoro Pra mim a não é muito mistura. legal, não. Eu A tenho. farinha, sou Mas eu ali, isso ó. que eu ia Colocando falar, é uva a passa. Érica, gente. Aí você vê um Quando era Não, neném. sério. Aí você vê aquele Chester maravilhoso, ele é doce com gosto de abacaxi. É. Aí você vê um tender, aí o tender tá com gosto de ameixa Também não Pêssego ou gosto. Aí você vai pêssego? pra farofa, aí aquela sua tia enfiou doce na Ah, farofa. eu adoro. Não! Adoro, Agora uma coisa que adoro eu doce com gosto. salgado. Sabe aquele. Ah, eu gosto.
Eu não sei se a gente separou esse, mas eu adoro maçã na maionese. Amo! Ai, não, amo. Vai, passa a próxima. Eu amo maionese pra mim, que não tem maçã, pra mim não vale, eu não quero. Sabe por quê? Gente, eu acho que meu microfone tá com um pequeno problema. Da... Tá funcionando? Tá? Tá, se não tiver, vocês escrevam aqui pra mim que eu... Já pode tirar essa minha... Sou eu! Ai, olha lá. Olha que carinha. Não sei o que é pior, a uva passa no arroz ou a maçã na maionese? A uva passa no arroz. Não é a maçã, porque ela te engana. Não. Você acha que ela é batata e você morde a maçã. Eu amo maçã na maionese. É porque dá uma crocância, Erika. Quando você morde, faz aquele... Ai, que dá um descanso. Ai, eu acho que a maionese sem maçã não tem graça. Lá em casa, raramente eu faço vai uma maionese. Em casa, então, que minha família mãe, inteira minha o que? Gosta da maçã? Na maionese? Adoro. Paranauês. Esses paranauês. Vai, vamos ver o próximo. Vamos ver, mas eu gostei mais foi da carinha. Nossa, do cachorro. Clássico. Posso cantar? Pode. Então é Natal e o ano novo também. Que seja feliz. E o ano novo também. Desde que eu nasci, essa mulher canta essa música todo ano, no ano novo. Jesus. Mas você não canta? Aí dá vontade. Não, vocês não cantam? Dá vontade de cantar. Cantar na família e alguém sempre canta. Alguém sempre canta. A gente canta. A gente canta. Eu tinha CD, antes punha CD. Jesus. E na minha, Roberto, na minha família, o Roberto Carlos é tipo Deus. Então ficava rodando o CD do Roberto Carlos no Natal. Já sei. E o especial da TV, rolando, né? Que é o clássico. E tocava então aquela música, Calhambeque, Bibi. Também. É? Olha, gente. Calhambeque ou Cadillac? Cadillac. Calhambeque, eu acho. Vamos perguntar pro Paulo que é coroa. Pai. Calhambeque, Bibi. Vai, próximo. Ó, a Tati Maisel falou, eu amo uva passa no arroz e a maçã na maionese. Pronto, ah, aí, Tati, tá vendo? Vai lá em casa, Tati. Ela você ama, come pronto, tudo, achamos então quem gosta dos dois. Olha lá, essa é boa, hein? Oi, gata, se você não tiver uma ceia de Natal, pode vir aqui que já tem um peru te esperando. Essa é pra Cris. Aquele peru. Que falou, você vai comer peru nesse Natal. Essa daí lembra aquelas mensagens de peru fim de ano. Peru de papo, que... bem. Hein, no dia do ano novo e do Natal, fica bombando de mensagem no WhatsApp. Eu tenho uma raiva, ah, que nunca é do peru. Gente. Mensagem, mensagem pra genérica. Todo mundo. Não, mas é o quê? Falando do peru? Ah, já não, passou pra pegar Natal, o peru? Prosperidade. Ah, não sei. Sei, gente, eu sei, nunca sei. Sei. Quem deseja isso durante o ano, aqui só passa, né, com o olho gordo, vem desejar isso durante o ano. Não, tem gente que deseja. Não, sabe o que eu não gosto? Daquelas mensagens que é cópia e cola. Manda pra lista inteira. Pra todo mundo, né? Aí eu não gosto, não. Porque aí você fala, a pessoa nem viu que é pra você, selecionou a lista inteira lá e mandou. Mas e se fosse o peru dele, você toparia? Que gente, mas vocês sabem diferenciar a carne? Eu nunca sei o que é peru, pernil, tender. Pra mim é tudo a mesma não, coisa. Não, eu sei. Pra mim é tudo talvez a mesma coisa. Não, ó. E eu sempre tem o tender não, bolinha. Bolinha. Tem mais, é mais rosado. Não, cravo. Horrível. Não. De colocar cravo. Horrível. Aí é uma merda. Não gosto também. Olha, eu falei merda igual mineiro. Merda. Você gosta, Paulo? O Paulo não gosta. Do cravo? Paulo... Do cravo? Paulo, você... Qualquer coisa. Gente, ele come gengibre. Ai. Imagina uma pessoa, um editor, conheço o Paulo há muitos anos, desde a Band. A pessoa corta gengibre, come banana. Você passa na ilha de edição, ele tá lá comendo banana, gengibre. Comendo pedaços de gengibre. Peraí, comendo banana com nossa, gengibre? Nossa, cravo também? Credo. Vem aqui ele pro pessoal cravo. Te ver, corre aqui rapidinho. Não, ele vem no final falando tchau, um salve. Mas é o quê? Ele come banana com gengibre? Não, cada dia uma coisa. Ah, mas mudando do assunto, voltando então, pra... Então. Tender bolinha. Tender bolinha. Pernil. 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 Eu nunca sei, pernil e peru. Como assim? E o, ai, e babi, o frango, é um é porco, não, outro é carinha, pô. Você não saber. Sei lá, eu pra mim é tudo, eu falo aquele monte de carne. A carne é mais rosada. Pernil, igual. Peru. Pernil, pernil, frango, peru, tudo pra mim é tudo igual. O todo tender. Mundo coloca lá aquelas temperas, tudo e igual. E Chester. Até a hora tudo de ver. Ai, não, aí tudo bem, Chester é e peru. Chester é marca. E Chester e, o Chester é o peru. Olha lá, viu? Não é o ninguém frangão? Sabe, gente. Não, Chester, não sou só eu. Ninguém sabe. Eu tenho certeza o disso. Chester, claro que sabe, Babi. A pessoa compra na hora compra, de fazer. Não, não. Mas como Chester... é que você confunde o peru com o pernil, não, gente? O pernil tudo bem. O pernil é um porco. Tudo o bem, pernil. Vai. E até a leitoa. Só quando tiver aquele focinho com a maçã na boca, é a leitoa. Mas pra mim, a comida de Natal é sempre melhor no dia seguinte. Fica mais saborosa? Fica mais saborosa, é coisa de pobre isso aí, ó, agora. Minha mãe pica tudo. Aí faz aquela... Não, ela põe cebola picadinha, não sei o que, e a gente come no pão.
Ah, muito bom. Tipo, não tem aquele sanduíche que é famoso de pernil? Sei lá. Gente, aproveitando que é o camarão do meu tio Dalton. Ele faz uma vez por ano, eu tenho que esperar o ano inteiro. Porque eu não sou a sobrinha preferida dele, eu sei. Porque quando vem outro, ele faz. Pra mim, ele não faz. É no Natal que ele faz? É no Natal. Então, eu não como nada disso. Pernil, Chester, tender, é tudo doce. Pra mim, assim, é doce, camarão. Eu só vejo camarão. Pô, tio Dalton. E cada camarãozão, né, tio? Que delícia, gente. Olha, deu até água na boca. Nossa, é maravilhoso. É tipo ele fica com um molho rosé e o outro um molho meio branco com queijo. Com passas. Assim. O tio Dalton. Não, que passas? Será que o tio Dalton não pode fazer um almoço qualquer dia e convidar pode. As migas? Ele é mais conhecido como Pardal. Ah, tio Pardal, professor Pardal. Chama a gente, tio Pardal. Professor Pardal. Bom, vamos focar no negócio aqui, gente. Mandem suas mensagens aqui, o que vocês gostam no Natal, que a gente já tá mudando o assunto. O tema era um, já foi pra outro. Ninguém deve estar entendendo nada, porque a gente tá falando sobre isso. Ó, é o seguinte, hoje é o último Miglis com as Miglis, entendeu? Por quê? Com as Miglis mesmo. Semana que vem vai ter um troca-troca aqui nos programas da RedeTV, ó. Por quê? Os apresentadores de outros programas vão fazer programas diferentes. Então, nós não vamos fazer o Miglis na semana que vem. Serão uns meninos aí, surpresa pra vocês. De outro programa da Grade Digital. E aí, por isso que a gente antecipou esse tema, porque é nosso último Miglis. Então, estamos no clima de virada de ano. Então, é Natal. E o ano novo também. Quem é Vila Moreira. Quem passou o ano pecando não ganha presente. Nossa. Ixi, então nossa, a indústria gente, vai então quebrar. Ninguém vai ganhar presente. Quem não cometeu um pecadinho, bem? Um pecadinho pequenininho. Falar um palavrãozinho. Falar palavrão é pecado? Nossa, Cris, se for, a gente tá ferrada. Eu já ia falar aquela outra palavra. Jesus, como será a Cris fala palavrão, gente? Eu não falo muito. Juro. Só tem dois que eu falo. Ah, saco. Dois. Saco não é palavrão. Saco é uma parte do corpo humano. Bolsa escrotal, então, vou começar a falar. Bolsa escrotal, não é? Não. É muito grande o saco. Saco. Enche o saco. O saco. Bom, vamos ler alguma mensagem aqui? Não, vamos voltar para os memes por enquanto, que o meu deu uma pequena travada. Manda pergunta que interessa aí, gente. Vamos ver. Oi, Sueli Nunes, Rubem Russi, saludos desde Asunción, Paraguai. Paraguai. Olá. Como estás? Sayed. Joga aí pra gente, Paulão, mais umas imagens. Caliana Lima. Com esse clima natalino. A Caliana Lima. Esperando começar a palhaçada de Feliz Ano Novo. São as mensagens. Olha lá. Muito Regina. Mas aqui Duarte. Com o WhatsApp, eu acho que isso ficou muito mais impessoal, que se fala. Tipo, porque não preciso ligar, vou mandar um WhatsApp. Sei lá. Não é a mesma coisa, gelado, né? Uma coisa meio... Até por telefone o negócio é mais quente, né, Babi? Mas vocês ligam? Por exemplo, ontem minha tia, querida tia, que eu amo, fez aniversário. Eu não liguei, eu mandei mensagem. Eu ligo. Bom, você liga? Eu ligo. Quando é uma pessoa... Mas é o lance também da idade, né? Eu gosto de ligar. É, mensagem de áudio e mensagem de texto, eu acabo sempre usando isso. Eu tenho que falar uma coisa rapidinho, pode passar, posso? Paulão. Rapidinho, antes. Pode. O Tchuco tá assistindo. Tchuco. Ai, vem. Tchuco, beijo. Vinicinho. Tão bonzinho. Ai, pequenininho. Quando eu crescer, eu quero um marido igual o Vini, gente. Ele é muito neném. Ai, Tchuco, vamos mandar um beijo pro Tchuco. Tchuco! Ai, que papurinha! Vamos ver, tem mais meme aí. Vamos. Pelo amor de Deus, lá vem de novo aquele povo com uma lista cheia de promessas pro ano novo e que a gente sabe que não vão cumprir, né? A carinha do bicho, gente. Vocês fazem promessas? Tipo, tem gente que faz listas de eu metas, fiz, né? Eu fiz. Você fez? Eu fiz e não cumpri nada. Nenhuma? Eu nunca fiz. Talvez uma ou duas, mas tinha umas 10 lá. Eu nunca faço. Olha que legal, eu lembrei agora, mas eu não sei exatamente como é. Quem tiver mais interesse pode procurar na internet. Tem uma carta que você faz para quem acredita, né, nisso, nessa energia do universo, no retorno de conselho kármico. Aí coloca dentro de um tubo. Então existem os conselheiros kármicos, você escreve uma carta e você queima essa carta no dia do ano novo. Escreve coisas que você quer ou que coisas você não que quer você mais? Quer, que você pede queima? Pro universo, porque ela vai ser jogada pro universo. Universo, entendeu? Entendi. E aí você. São vários os conselheiros kármicos, se você tiver merecimento, se você não tiver. Ah, igual se você se esforçar. Mas é muito legal. Tem que ter um poder muito forte. Tá jogando as coisas no mar. Não, você.
Volta pro mar. Tem gente que se entrar no mar pra jogar, fica, né? Aí a Manjá vai achar que a oferenda tá ali, né? Volta pro mar, monstro. Eu conheço vários, hein? Opa! Mas isso é legal, fazer essa listinha. Sério, o que eu costumo fazer, eu acho que não só eu, acho que todo mundo, chega o fim do ano, automaticamente a gente faz um balanço, né? O que poderia ter sido. O Vini falou assim, ó, fala da carne do bosquinho, duvido. Ai, que belezinha! A carne do bosquinho. O bosquinho, gente, é a coisa mais fofa do mundo. Quem é o bosquinho? O bosquinho. Ah, bosquinho. É tio da minha cunhada. É da família da minha cunhada. Mas ele tem 1,30m, tem um coração gigantesco e ele é engraçadíssimo. Não, 1,30m você tá brincando, né? E ele faz uma carne deliciosa. Tem 1,40m, quase. É fofo. É a coisa mais fofa do mundo. Não acredito. Mas ele faz mesmo uma carne deliciosa. É primo dele? Não, ele é casado com a irmã do sogro do meu irmão. Ah, que rolo. Não vai dar pra ninguém entender. Não, tudo mas bem. Mas é como se fosse da família. O importante é que ele faz uma carne e deliciosa. E ele é muito fofo, é. Mas isso aí, ó, faz tempo, viu? Que a gente não passa um Natal com bosquinha. A gente podia passar um Natal com bosquinha esse ano. Mas esse ultimamente o ano tá passando tão rápido muito, que a gente não consegue fazer isso nada. Que você fala. Ah, faz um balanço. Não, hoje mesmo eu falei, gente... Eu não sei se é porque a gente trabalha, né? Tem plantão, fim de ano. Que parece que é difícil ter essa... pausa, essa quebra, porque parece que a gente vai, né? Foi. Aí daqui a pouco você tá em 2018, 2019. Você falou, o mais engraçado. Vamos aproveitar e falar um momento de conscientização, assim. A gente espera tanto tempo pelas coisas, então nós mesmos, jornalistas, tem uma escalinha que a gente vai, ah, vou esperar pra ter folga. A gente só vive o futuro, esperando, né? Quer dizer, vive. Esperando a folga. A gente espera a folga, a gente espera a realização, a gente espera o salário aumentar, a gente espera tudo e não vive hoje. Aproveitar o momento mesmo. Aproveitar um momento. É difícil. É muito difícil. Corrida, ainda mais depois que cedeu a ponte na Marginal, né? Não fala isso, meu caminho. Aí fica mais difícil ainda a gente pensar em ter. Não, mas de valores mesmo. Acho que o fim do ano ele traz isso, de você fazer uma reflexão do que você quer pra você, que é uma virada de ano. Isso tem um significado também, né? Eu de transformação, é de ciclo. Até. Não é à toa que existem os números, existem os anos e tal. É, e as pessoas fazem promessas, assim, isso é um lado bom, porque muita gente quer melhorar, né? E fala, não, ano novo eu não vou mais passar por isso, eu vou me esforçar mais para conseguir o que eu quero. Queria saber o que vocês querem pro ano que vem. O ano que vem? Eu quero ver minha filha dentro da faculdade de medicina. Ourinho! Né? Nossa! Ourinho! É incrível, né? Depois que a gente vira mãe, parece que a gente não deveria ser assim, tá? Mas eu tenho muito mais expectativa em relação ao que vai deixar minha filha feliz. É uma coisa meio... Do que você mesma. É. Então, assim, esse ano eu quero ver a minha filha na faculdade. Não, mas você falou outra coisa também aqui antes da gente começar. O quê? Que você queria aproveitar mais. Aproveitar um pouco mais. Viajar. Viajar um pouco mais. Mas eu acho que isso vai acontecer quando ela entrar na faculdade, que aí você vai dar uma relaxada. É. Aí eu acho que também ela vai ficando cada vez mais independente. Já é uma menina independente, tem quase 18 anos. Mas a tendência é ser cada vez mais, né? Hoje a Fê, que trabalha aqui com a gente, postou... No, a Felima. Sim. Postou assim, foi impressão minha ou o ano de 2018 foi terrível? Não, assim, tipo, de confusão mental. Eu falei, acho que foi. Esse ano foi muito... Acho que passou muito rápido. Teve política, não, teve... Tudo, verdade. A gente viveu esse ano inteiro nessa expectativa da política, as transformações e tudo que aconteceu. E aí agora a gente deu uma, né... E desacelerar, assim, legal, nós, mas tem a expectativa do ano que vem. Nós que somos jornalistas, a gente vive tudo isso, acho que mais de perto ainda. E foi um ano que teve todo. Copa também, que ajudou. Exatamente. Pra gente, né, essa coisa da loucura do dia a dia e dessas coberturas, pra gente é bem mais corrido. Mas eu acho que a gente se apega muito também a momentos ruins. A gente acaba marcando muito mais, às vezes, alguma coisa pequena ruim do que muitas boas. É eu verdade. Sinto isso, por exemplo, eu agora, eu e meu marido, a gente está num momento bem turbulento, assim, com trabalho, mudanças e tal. E aí ele falou, ai, não vejo a hora que você foi horrível. Eu falei, não, não foi, tá sendo agora, esse momento tá complicado, mas vai melhorar. A gente viveu dias muito bons o ano inteiro, não dá pra falar que o ano foi horrível. Não é isso, a gente se apega muito aos momentos ruins também. Transição, na verdade, são né? mudanças que vão trazer coisas boas. Né? Eu acho que ano que vem vai ser muito bom. Pelo menos a experiência vai trazer. E a loucura do dia a dia, né? A agitação ali, que você fala, meu Deus, não vejo a hora disso passar. É verdade. Mas é para trazer
algo bom, né? Não. Vale a pena. Paulão, taca-lhe o play. Falando em Copa. Puta sacanagem, meu. Olha lá, chegando no Mas eu estava falando, esquece regime agora, gente. Esquece, não, não é época de agora. Regime. É muito bom, né? É o seguinte, né? Tá com uma pança maior, vai de maiô pra praia, pronto. Ou aproveita agora esse mês que tem antes do Natal pra emagrecer um pouquinho, porque aí você recupera não, no gente, Natal. Gente, mas é gostoso, não, porque no Natal... Só se parar de comer é de tudo, mês, né? Porque no já Natal, tá no mês tem muita fruta que a gente não come normalmente, estraga né? Estraga tudo. Não, nessa época a gente come mais fruta. É nada. Que eu, gosto, eu vou no pudim. Eu vou no pudim. Eu pego um pouquinho de cada. Não é? Mas é lógico que os doces são mais saborosos. Nossa. Mas eu gosto de fruta também. Eu não pego. Gosto. Panetone. Pêssego. Panetone, aliás, se eu fosse dono da indústria de panetone, ou sei lá, dono de um... De uma das grandes, eu ia fazer panetone o ano inteiro. Que se você fizer, você vai vender. Vai vender. Mas não aí tem no comer Natal. Panetone no Natal. Mas para pensar aí no Natal, não vai vender tanto é quanto verdade. Vende. Porque faz a média de 12 meses o ano inteiro. Tá, e 12 meses para 2, 3 meses? É, eu não sei, hein? Ah, porque o tanto que vende em novembro e dezembro, porque é, todo mundo fica com saudade. Gente, ó, entendeu? Mas panetone dura. Quando tiver lá para janeiro, ainda tem lá os que sobrou do Natal, você compra e guarda. Gente, dá para durar uma coisa. Você vai comendo. Por que, que tem o panetone? Até os 6 meses você que compra. Que é que, ó, no panetone tem a uva passa. E depois as frutas não, a escurinha e a verde. Isso é muito ruim. Aquilo lá. Eu só gosto de chocolate. Gosto de chocotone. Gente, quem quiser chocotone. Chocotone pode mandar. Chocotone. Não, e se tiver aquela bomba calórica no meio do panetone? Não gosto. Não, porque também... Não, aí você meleca. Na hora que você vai cortar, aí a faca pega tudo melequinho. Minha tia faz um panetone com sorvete. Ela tira um pedaço do panetone, pega recheia o de sorvete, e aí você corta o panetone e vem um pedaço junto o bolo com o sorvete. Eu deve não ser gosto. Muito bom. Não gosto. Pra mim, o panetone, só o panetone. Tem mais imagens? Mas o imagens. Chocotone. Acabou? Chocotone, é, chocotone. Tem. Falei errado. Tem mais imagens? Tem o Papai Noel mais pelado? Uma imagem. Bidai imagens. Só com tarde. Essa quase, é muito é boa. Um alguém, olha lá, ó, alguém sabe me dizer quanto tempo leva para quem usou amarelo no essa carico? É a melhor, gente. Você leva muito tempo. Eu tô até eu tô esperando, hein? Gente, é mais fácil, falam que é mais fácil pegar uma moeda e enfiar no cofre. Ai. E pô, pula onda, jogar sete moedas pra Iemanjá. Você faz isso? Não, tô falando as coisas que tem. Eu pulo onda. Usar calcinha amarela pra dinheiro. Ah, eu faço. Branco pra paz. Eu acho que assim, eu não vou colocar uma calcinha preta, entendeu? Mas ao mesmo tempo. Você coloca calcinha velha? Não, quer dizer, não sei. Então, olha lá, eu coloco calcinha nova. Ah, eu acho que já teve ano novo que eu coloquei calcinha nova, já teve ano, virada do ano que eu usei calcinha velha, sei lá. É. Agora, eu já até mergulhei, viu? Fui pular e mergulhei. E Romã na carteira que você come? Ei, minha sogra e depois guarda. A família toda. Ela dá pra gente os saquinhos, porque tem que costurar a mão. Costurar. Não sei quanto... É, um saquinho verde. A nossa, minha cunhada faz todo ela ano. Faz todo ano e dá pra gente. E aí ela junta lá o pessoal. Não, agora vamos fazer a simpatia da Romã. Aí a gente faz com a Elaine, isso minha cunhada. Isso vem de família, porque a avó do Leandro fazia, passou aí a mãe dele começou a fazer e entregar pros filhos. E é pra quê? Aí... Pra sorte? Grana, bem. Pra grana. Não você falta tem que pôr grana. Na e aumentar a grana. Até hoje eu não vi. Fartura. Fruto fartura, disso. Até hoje você não viu? Imagina, você podia estar pobre. Às vezes é a Roma que tá te salvando. É a Roma. Cetrim, tudo bem, querido? Aí o Cetrim, vamos trazer ele aqui. Vem aqui, vem. Ele saiu correndo. Ele fez assim, ó. Disfarçando. Bom, o que mais que tem? Mas a gente perde não, o foco, o lance de cores. Tem gente que até assim, lentilha. Lentilha. A cor desse ano é o vermelho, a cor é eu o amarelo. Eu faço isso. Você faz. Minha irmã, eu não sei direito como que é o esquema, mas a minha irmã tem... Ai, gente, ele veio aqui, eu não acredito. Ah, vem e aqui, agora vocês vão desmaiar. Porque é a olha coisa o cabelinho dele, mais, coisa mais linda. Bonitinha. Quero saber se alguém já viu uma pessoa mais redação. Linda do que o Cetrim. Ai, bem. Tudo bem, você tem que falar um pouco perto, mas não tão perto, tá? Pra sem abuso. Mais fofo que ele, só o Chico, bem. A gente tá falando de ano novo. Anos o Cetrim, novos. Quantos anos você trabalha aqui? Vai fazer 11, dia 15 de dezembro. Olha como é que tá certo. 11 anos? 11 anos. É, palmas pra você. Era um menino. Olha lá, o Paulão tá rindo aqui, amigo. Cetrim, fica de lado, foca na orelha dele, ô Paulão. Essa aqui que é maior. Foca, vira, fica de lado, ele vai focar na orelha. Olha essa aqui é maior. A orelha mais defeituosa, gente.
Olha isso. Não, é indecente. Virada do ano, lá vem as promessas. Olha, vira, vira, vira. De perfil, cetrim. Essa é maior, essa. É. Cetrim de perfil. É mais pra olha. Cá. Para de mexer. Ela tem um feijão ali. Mas isso daí não é jiu-jitsu, não, é lindo, não, né? Bem. É jiu-jitsu. Olha, você ficou bonita ali, cetrim. Bonito, cetrim. Ó, que passou luz, batom. Hein, cetrim? Ai, ficou sério? Ela... Tirou a sobrancelha. Só que não estou maquiada e parece que eu estou mais bonita que as três. Né? Só que eu vou contar. Eu vou contar agora algo. O cetrim, ele é editor de imagem aqui. E tem dia que a gente vai entrar na ilha e não dá pra ficar. Porque ele solta pum. Pode ser. Ó, não interessa se é um homem, se é mulher, se é amigo, se tem liberdade com ele, se não tem. Quando vê, você tem que sair correndo da ilha. Mas ó, uma vez ele foi gente, legal comigo. Não, eu fui entrar na ilha e ele falou: não entra. Não então entra. Ele então ele tem um pouco de respeito. Isso nunca aconteceu comigo, mas olha, o Cetrim é o editor mais rápido que tem aqui na RedeTV. Obrigado, o apelido dele era The Flash. Era, não. É The Flash. Ela tá desdenhando, acho que ela quer me levar pra casa. Ai, bem! Pra ser amiguinho do Chico, bem. O Cetrim, o Leitura... Tá sem graça. Deixa eu contar. O Cetrim teve... O Cetrim não, o Leitura Dinâmica teve uma época que era gravado, então tinha que fazer uma edição muito rápida. E ó, quem fazia The na Flash. Ilha? The Aliás, Flash. Quem que você acha que deu esse apelido pra ele? Você. Então, The Flash. Cara, ele edita assim, que é um negócio... Eu entrava, olhava, assim, obrigada, como esse cara é bom. Esse Por é... isso que eu acho que ele fica eu com gases. Eu editando é a beleza da Érica. Assim. Ai, puxa saco! Puxa saco! Não, tchau, peraí, peraí, obrigada. Pode rapidinho. Não, mas é um minuto. Do Marcelo? Então vai embora, senão você vai ser mandado embora. Deixa eu falar, ô Cetrim. Você tá ao vivo, Cetrim? Cetrim é mentira dele. Gente, foi ontem. Para, isso aqui tá uma zona. Eu peço desculpas, eu entendeu? Você tá vendo que tá faltando a Thalys. Gente, eu tô. Thaís. Abre aí, Paulão. Que zona. Não, peraí, Cetrim. Chama o Jorginho pra vir contar uma piada aqui de fim de ano pra gente. Antes que acabe o programa. Vai acabar já, tá falando. Isso aqui tá uma zona, gente. A Thaisinha não veio, não colocou ordem nesse galinheiro. Galinheiro não, bem. Olha lá, galinheiro. Que minha sogra tá me vendo, bem. Galinheiro não. Galinheiro? O que é galinheiro? Epa! Galinheiro! Pode, vem. Vem você contar uma piada. Ele vai contar uma piada. Olha como ele é gente boa. Pra quê? Ai, lá vem. Você viu ele levantando a calça? O Cetrim só queria falar que ele votou no Bolsonaro, tá? Tá tirando a cuequinha do rio. Fala. O japonesinho foi viajar pra Nova York e falou assim... Não olha... Já fui várias vezes pra Nova York e nunca vi Nova York por cima. Assim, minha filha falou que é linda. Aí ele chegou na... Quando ele já tava embarcando, chegou no aeromoço e falou assim... Aeromoço, a senhora me chama quando estiver chegando em Nova York pra eu ver Nova York por cima? Ela chama sim, senhor. Qual a cadeira do senhor? É a 3G. Tá bom, obrigado. 13 do PT. Aí ele foi e sentou na cadeirinha. Aí ele voltou, falou que era moça de novo. A senhora não esquece, né? Não, não esquece, nem se eu te chamo. Aí ele fez isso mais umas 3 vezes, lembrou a aeromoça. Enfim, o avião tava chegando, aí ela lembrou, foi lá e chamou o japonesinho, falou. Foi até a cadeira do japonesinho, ele não estava. Aí perguntou pro cara do lado, você não viu o japonesinho que estava aqui? Meu, se eu não me engano, ele foi pro banheiro. Pô, é que ele pediu pra chamá-lo pra ver o Nova York por cima. Ela foi até o banheiro, bateu na porta. Japonês, japonês, estamos sobrevivendo Nova York. Ele falou, agora não dá, agora eu quero ver Chicago, né? Ai, que bosta. Deixa eu falar, mas só a poltrona desse japonês só poderia ser 13 mesmo. Só poderia. Ah, oh, Cris! Chicago, hein? Chicago. Nossa, eu não acredito que e a gente perdeu. E pra encerrar o programa? Um minuto e meio. Não, vai encerrar. Não, não vai encerrar, não. A gente não vai encerrar. Semana que vem não vai ter... Não. Tá? Vamos fazer a contagem regressiva pro ano novo, então? Qual é? Não, peraí. A gente vai contar de 60 até 1? Não. Quando for... nos últimos 10 segundos você avisa pra gente? Pode? Tá. Pode ser? Não, mas calma, gente. Não vai acabar assim. A vida não é assim, Paulo. Vamos prometer alguma coisa pro pessoal? Pro primeiro Miglis do ano que vem? O que a gente pode prometer? Vamos, eu prometo que vou responder as mensagens que vocês mandarem aqui. Desde que não sejam aquelas mensagens picante. De stalkers, né, com falta de respeito, ou daquelas pessoas que não têm o que fazer e querem cuidar da vida alheia. Eu posso te comprar um gato, ou melhor, vamos adotar um. Sabe o que a gente pode prometer? De repente, uma pessoa muito legal vir participar de um Miglis com a gente. É verdade. Vamos isso sortear legal. Uma pessoa? Isso é legal. Vamos. Mas tem que ser alguém que participa legal, que manda pergunta, que manda coisas que tem a ver com o tema, né? Porque tem gente que entra aí pra falar de coisas que não tem nada a ver. A pessoa que estiver nos
5 primeiros miglis do ano que vem. A gente pode trazer. A gente pode é verdade. Trazer. E a Thaisinha vai fazer esse controle. Isso, muito então, bom. Muito bom. A ideia é fantástica, não é? Muito. O que mais? Ah, é isso, isso gente. Tá a gente promete a gente. Que Miglis continua assim. Mas contar assim, o quê, Cris? Vamos lá, assim, tá muito longe. 10, não conta não, que dá azar. 9, 8. Você solta um rojão, Paulão? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Então é Natal! E o ano novo também! E mãe, te amo! Seja feliz! Feliz! Tchuquinho também! Souberam que eu bem! Então é Natal! Beijo pro Franza, lá o nome do nosso chefe! Ano novo também! Que seja feliz quem! Gente, esse programa foi uma zona.